dia, irmãos. Nós vamos cantar este hino que tenho certeza que faz tempo que ninguém canta. Mas é um hino muito lindo e que fala que nós temos uma mensagem para transmitir. E é uma mensagem de vida, é uma mensagem de esperança. É, tem um versículo em Isaías que diz assim, ó, quão formosos sobre os montes são os pés daqueles que anunciam as boas novas e que dizem a Sião, o teu Deus reina. Então vamos lembrar a melodia. Cantor cristão, mas não sei se vocês conhecem, a poesia é assim, sabeis falar de tudo que neste mundo há, mas nem sequer palavra de Deus que tudo dá, sabeis falar do tempo, do mau tempo, do frio e do calor, mas nem sequer palavra de Cristo o Salvador, irmãos, falemos do nosso Salvador. Então, nós vamos cantar este hino. Eu tenho certeza que muitos se lembram de tê-lo cantado na infância. Tá? Vamos lá?